Amiga, estão aqui mandando tu ir pra espaço laser, fazer o busto de laser. Hã? Tô mandando tu ir pra espaço laser, fazer o busto de laser. Manda um dinheiro pra mim também. Eu vou fazer nada, mesmo, eu vou fazer nada. Mas a minha tá demais esse busto, minha filha. Manda o dinheiro junto com a mensagem, entendeu? Manda um pix. Fome não, abre fome. Hã? Fome, né? Ó, oh, quem vai pagar a Dricona? Vai soltar aí, amiga. Passa não, viu? Ele tá pra Tokyo fechando, olha aí. Fechando. E o look? O look? Tá linda! Parecendo a porra, né? Olha! Olha! Olha, olha! Olha, olha! Tá fechando, né? Ela fechando, né, pior? Olha, ela chegou! Eita! Oi, amiga! Tá linda! Eita, eita, eita! Olha! Tá linda! Olha, tá linda! Usa passa assim, ó. Bem, olha. Ninguém lá foi tá bafando, olha. Olha lá, viu que ninguém olhou, foi embora. Tá bom. Essa não deu certo, não. Aumentou, ela aumentou, ó. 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 Vamos, filho da vida, da rainha. Olha essa mano, olha essa mano. Vou não. Bora, bora. Fala bem aqui assim, ó. Que tem que tirar esse bigode de facão. Se Instagram, olha, cala minha boca. Vai, nojenta. Bora ali que vou ensinar o nome do sábado. Bora, bora. A fome. Vamos lá. Olha, tá fechando já logo. Tá fechando. Agora, olha o look dela trabalhar, ó, o look. Vai, Laura. Volta a música, eu sei. Combine grife assim. A grife longe, dos pequenos, juntinhos. Na escola, uma brincadeira, juntinhos. Vai, Laura. Olha o look. Dois dela dançar agora. Não veio, não. Mas agora, amiga, aqui é uma máscara desidratada. A gente já utilizou o creme emoliente e agora a gente hidratou a máscara numa solução também emoliente pra potencializar. Entendi. E a pele vai cair toda. Eu tô costume. Vai cair o quê? Vai ficar bem hidratada? Deixa eu ir. Ei! Tá bem? Não, normal. O lugar que mais incomoda é no nariz. Uhum. E hoje é de cuidados, né? Pra ver se você. Então, toda vez que eu marco, eu não venho. Só uma surra. Olha essa sobrancelha aqui, gente. Inclusive, ela tá marcando pra remover a minha, pra fazer outra micro. E eu só enrolo. É. Tá tudo bem, Sheila. Fica em paz, viu? Tá tudo bem? Tá tudo bem, Sheila. Pronto.